vida de Dorcas foi marcada por sua dedicação em impactar as pessoas com generosidade, cuidado, compaixão e humildade. Dois irmãos, em meio a uma caótica dúvida, precisam escolher a quem devem dar ouvidos a retalhos do passado ou uma nova costura do futuro. Eu sempre tive um sonho de fazer o meu melhor. De fazer o meu melhor e alcançar pessoas, lugares com o meu talento. Papai sempre dizia que nessa peça você será impactado pelo resgate do primeiro amor e será encorajada a voltar seus olhos à verdadeira essência. Essa costura está horrível. Esse é o melhor que você consegue fazer? Mas meu irmão, eu tenho certeza que eu fiz o meu melhor. Há quanto tempo você não faz as coisas com excelência? Eu sempre busco entregar os meus produtos, os meus trabalhos no prazo. Eu faço com excelência. Que o seu melhor não é mais referência. Esse vale a pena conferir a conferência da Tropa dos Adolescentes da Igreja Batista Monte Tabor, que convida todos para o espetáculo teatral A Geração de Dorcas, Companhia Giovanni C, no dia 9 de agosto, sexta-feira, a partir das 19h30, na Estrada do Mato Alto 46, Largo do Correia, Guaratiba. Realização Tropa do Monte. É entrada franca. Vem que vai ser bênção. Não, eu só acho que é muita coisa pra fazer. É muita gente pra aquecer, é muito trabalho, é muita costura. Então, Corina, faça o seu trabalho. Tem muitas pessoas pra serem aquecidas. Muito trabalho pra fazer, eu não sei se eu consigo. Mas eu vou pegar. Muito trabalho. Continua, você consegue. Mas continua, faça o seu trabalho. Tem muita coisa pra consertar aqui. Não sei se vai dar certo. A escolha é sua, Tabitha. Continuar nos retalhos do passado ou seguir para um novo futuro.